gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu vim gravar a Carreta da Alegria 2. E hoje eu vou gravar com o Fofão. E vamos ir na carreta nananã. Diamante não, vamos ir na carreta Labarca. Olha, como a gente percebeu, ela também não sobe. Olha, não dá pra ficar ali, só dá pra ficar aqui. E o motorista é a mesma coisa. Deixa eu ver se na carreta Labarca. Não, na Labarca não tem isso. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês. Era só pra ver se tem na carreta Labarca. Ah, na carreta Labarca também funciona, ó. Ó, vou mostrar uma coisa pra vocês. Se vocês ficar em frente e correr, andar pra trás, ó, ela dá ré quando você corre, ó. Porque você tá... Ou seja, eu sou mais forte que a carreta, porque eu tô correndo contra ela e a carreta tá voltando. Olha só. Pronto. Virou vídeo pra fundo de frase. Virou vídeo fundo de frase. Era só o que faltava. De novo esse bug. Vamos mudar de carreta agora, né? Pronto. Ai, vou entrar aqui porque tá cheio de pernilongo. Vamos pra baixo da coberta. Cheio de pernilongo. Então, simbora se esconder, né? Vamos lá com a carreta diamante. Olha, gente, uma coisa que eu achei muito estranho. Ó, também com a carreta toda bonitinha, né? Personagem, pá. Ó, aqui tem um cachorrinho meio bugado ali. Ah, tá de sacanagem. O mesmo bug. Mano. Meu Deus! Pronto, voltamos. Agora vou tentar não fazer bug, né, gente? Porque o jogo tá muito bugado. Ah, agora tá sem bug. Aleluia! Olha só, o cachorrinho aqui já tá meio estranho. Agora, olha aqui dentro. Mano, que negócio aterrorizante. Meu Deus, dá meio que um medo, gente. Olha só, eu vou mostrar vocês aqui, olha. Bem nessa parte aqui. Ó, vocês estão vendo? Vou botar aqui de novo. Ó, bem nessa parte aqui. Esse cachorro aqui, esse daqui. Mano, esse negócio é estranho demais. Cê é doido. Cruz credo. Ok. Esse daqui não dá pra ver quase nada. Só sei que esse bagulho é normal, que não é. E outra coisa, gente, eu aprendi, ó, como é que se sobe de novo. Ó, você tem que vir aqui, corre e fica apertando em pular. A carreta tá meio bamba. Que eu tava pulando, né? Foi. E olha só o que que eu descobri. Aqui é literalmente um chão invisível. Como vocês conseguiram ver. Aqui, ó. Tá vendo? É um chão invisível aqui da frente. Que é pra ninguém subir. Ó, vai acabar ali na frente. Chão invisível.
senão eu ia ficar lá. Serviram, né? Gostado e falou e fui!